Salve galera, tudo certo? Boa tarde. Passando aqui já para desejar uma ótima semana para vocês, né? Era para ter dado um oi aqui de manhã já. Mas tamo aí, tava na luta dos vídeos aí, tava tentando deixar pronto já, né? Mas tamo com um vizinho barulhento aqui, né? Não sei se é uma maquita ou o que é aquilo ali, mas tamo aí, beleza? E galera, já saiu os vídeos de hoje, tá? 11h30 saiu o vídeo da manhã. Agora 16h30 saiu o vídeo da tarde. Então hoje já estamos com os vídeos aí já de início da semana já. Aqui, para, Tiki.